Olá, buenas noches. Todo mundo aí, como está? Vamos ligando, porque hoje a noite vai estar espetacular. Vamos finalizar nossa torta. Então, bem-vindos à semana Vivir de Repostería. Se você está ligando hoje, está ligando ahorita aqui e não sabe do que estou passando, mira, te vou explicar. Esta semana é a semana Vivir de Repostería. E eu preparei três classes maravilhosas que estou ensinando a ser uma torta que se chama slice cake ou tajadas à la brasileira. Em lunes foi o primeiro dia, a primeira classe da qual eu ensinei la massa. E em miércoles foi o dia que eu ensinei a ser o relleno firme, que serve para esta torta que vamos fazer e também serve para outras tortas, tortas de cumpleaños, tortas artesanais, tortas vulcanes, tortas em vases, mira, serve para um montão de coisas. E hoje nós vamos a estruturar, montar, decorar, cortar e aprender mais um montão de coisas e mais informações aqui nesta classe de hoje, ok? Então, mira, para quem está ligando agora e não viu a primeira classe nem a segunda classe, vou dizer que as classes, o link delas classes para os TV vai estar aí em los grupos de WhatsApp. Pero Julie, eu não estou em los grupos de WhatsApp. Como hago? Miren, aqui abaixo, em la descrição, aqui abaixo, você tem um link que vai para la comunidade de la semana Vivir de Repostería. É um grupo em mi comunidade de Facebook. Aí, você que não tuvo acesso às classes anteriores, vai estar aí la classe 1, classe 2 e hoje temos a classe 3 para finalizar. Então, vamos começar esta classe, porque hoje temos muito, muito, muito conteúdo. Já? Mira, para você que está ligando aí ahorita e não sabe quem eu sou, meu nome é Juliana da Trindade, conhecida como Juliana La Brasileira. Sim, eu sou brasileira, pero eu vivo em Lima, Peru. Tenho dois filhos, sou casada, tenho dois filhos peruanos lindos, minha esposa é peruana e eu sou peruana de todo meu coração. E o que hago de minha vida? Eu sou professora de repostería e administradora por carreira. E hoje estou aqui para cambiar tua vida através de tortas artesanais e mostrar para você quanto você pode cambiar tua vida através delas tortas, trabalhando em este rubro tão lindo que é a repostería ou pasteleria, pero dentro de tua casa. Que tal? Esta é uma classe maravilhosa. Buenas noches, miren, não consigo aqui ler todo que você está escrevendo, porque como estou aqui na mesa hoje, eu tenho que fazer aqui os trabalhos, espero bem-vinda. Quem é minha aluna que está ligando aí agora, por favor, já sou aluna da Juliana, buenas noches, bem-vinda. E para você que está ligando agora, vai escrevendo aí, por favor, qual é tu nome, de onde vienes, já? Uma pergunta muito importante aqui. Quem disse lá receita que eu ensinei em lunes del queque? Porque algumas já isso e já postei na comunidade e também já me enviou e que a receita saiu, ó. Mira, você aí que isso, como te saiu a receita? E alguém aqui já isso, o relleno que hicimos aí, já isso lá prova? Já? Me comparte aí, vá me descendo aí para eu saber, já? Enquanto você escreve, te vou mostrar aqui agora, já? Os logros de minhas alunas que já estão fazendo, que já estão cambiando suas vidas através delas tortas artesanais. Vamos ver aqui um pouquinho de como estão o desarrollo, o desenvolvimento delas. E aí, equipo, vá poner aí em la pantalla para que você pode ver com tus ojos o que está haciendo mis alumnas hoy en día. Julianita, te hablo para contarte lo que está pasando conmigo. Gracias a tu consejo, gracias porque fuiste un ángel enviado por Dios en el momento que más necesitaba. Te cuento que yo era miedosa, temerosa para poder vender, para poder salir adelante. Pero cuando yo creo que
Tanto tiempo yo le pedí a Dios, ¿no? Yo le decía, Señor, ayúdame, ¿qué hago para poder salir adelante? Porque mi situación realmente, económica es difícil, ¿no? Entonces justo apareces tú. Yo creo que tú fuiste un ángel mandado de Dios. Imagínate todo lo que yo he aprendido contigo a quitar ese miedo, ese temor, aprender a hacer esos volcanes de chocolate que son tan deliciosos, el foch, el relleno de tres leches. Así empecé y ahora gracias a Dios, te juro que me está yendo bien. Yo sé que todavía recién me estoy haciendo conocida. Pero cada persona que prueba te digo, porque es tu enseñanza, esa receta es tuya. Cada persona que prueba le encanta el foch, todo rico, suave, no es fuerte, y qué delicia, ese relleno de tres leches también es espectacular. Igual también aprendí a hacerte cuento, el para la decoración, uy, también me salió excelente. Todas las tortas, todas las recetas que yo hago son tuyas. Y de verdad que gracias a Dios y gracias por ponerme en tu camino, por conocerte, de verdad que sé que voy a lograr mi sueño. Siempre, toda la vida he querido esto y gracias a ti que ahora estoy vendiendo todas las semanas, me piden, lo prueban, la torta de chocolate y me vuelven a pedir. Y eso es bonito. Y me siento agradecida y estoy muy contenta. Y la verdad que la masa de los queques es versátil, es espectacular. Gracias, Julianita. Gracias, gracias de verdad. Agradecida a Dios por tu vida. Que Dios te bendiga y sé que vienen muchas cosas más y seguiré aprendiendo. Uau, né? Que lindo! Ai, eu me quedo muito, muito, muito feliz ao ver testemunhos, ouvir que através do conhecimento que eu tenho, da experiência que eu tenho, eu posso cambiar, logicamente, através de Deus, utilizando eu como um canal para cambiar as vidas, não? E eu também, com minha experiência personal, posso ajudar muitos de vocês aí que estão no momento desempregado, necessita empreender em casa, necessita trabalhar, não? Principalmente as pessoas que têm medo, que têm vergonha, que não sabe como começar, sabe cozinhar, sabe fazer tortas, mas não sabe como fazer, não sabe que tipos de receita fazer. As receitas que têm são caras, não? Então, eu me quedo muito feliz e por isso que eu hago questão de que vocês podem ver este tipo de testigo, de testemunho, os cambios que está fazendo na vida das pessoas, né? El curso de tortas artesanales, ¿ya? Mira, aquí un último recadito aquí, ¿ya? Para empezar nuestra receta, porque hoy literalmente eu prometo, eu não vou falar demasiado, porque temos muitas, muitas cositas aqui para fazer, ¿ya? Então, já vamos para o primeiro ponto. ¿Ya? Então, mira, hoy nós outros vamos aprender a montar, rellenar, decorar, cortar, como manter e no final eu vou dar um tip de como você vai precificar a torta. Então, a classe de hoje está totalmente imperdível, ok? É muita informação. Pero antes de começar aqui, por favor, dale seu like, mira quantas pessoas estamos aí. Não custa, estamos aqui fazendo um câmbio. Eu estou oferecendo um conteúdo que você não encontra em lugar nenhum. Então, por favor, dá-me seu like aí. Se você não segue meu canal, siga meu canal e dale aí na campanita para não perder os próximos vídeos, já que você vai ser notificado. Te agradeço muito. Hablando de agradecer, agradeço a todos a presença de vocês aqui nesta noite. Me quedo muito feliz que muitos, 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 muitos me ha surpreendido quantas pessoas desejam aprender a fazer estas tortas artesanais, super fáceis, práticas, rápidas e econômicas.
tortas que podem cambiar tu vida. É, em meu curso de tortas artesanais, eu te ensino tortas super práticas. Imagina você aprender a ser uma torta em la licuadora, que você pode usar água, iogurte e leite, e também pode ser vários sabores. Pode ser com a mesma fórmula, com a mesma receita. Imagina-te que facilidade. O cliente pode te pedir de maracujá, pode te pedir de limão, pode te pedir marmoleado, dos amores. Ah, é um. Tem mais de 21 receitas de licuadora. Fora as receitas que são hechas em la mano. E mais um montão de coisas. Mas isto eu vou falar um pouquinho mais à frente para vocês. Mas eu digo, imagina-te ter todo este conteúdo em tus manos, já? Miren, já vamos ver aí mais à frente para você ver como é fácil fazer essas receitas, já? E como te traz muita ganância. Porque este que é o que queremos, não? Agora, se você está aí, é aficionado, só quer aprender, também, amiga, é uma receita muito econômica para você fazer aí em tua casa e engreir tua família, ok? Muito, muito. Então, muitíssimas graças por la presença de ustedes aqui nessa noite. Também quero agradecer minha equipe. Também participa aqui comigo, meu esposo. Tenho amigos que contribuem para que este trabalho chegue a ustedes, porque, mira, é muito trabalho. Não é tão sencillo chegar aqui em la câmera e estar aqui diretamente para ustedes. Há outras pessoas envolvidas para que eu pueda oferecer um bom conteúdo de qualidade para ustedes. Que é Marcelo, muitos de vocês conhecem aí Marcelo, e Romy, que me apoia aí junto com minhas alunas, não, as dúvidas, tudo que é necessário, ela também a me apoia. E também quero agradecer a Associação APEPAF, Associação Peruana de Pasteleria, da qual eu hago parte, e em martes, e eu não dei minha classe, né, porque eu dei em lunes, martes não, em miércoles e hoje é jueves. Então, em martes, porque estuvo aí dando classes. Pero quero agradecer a oportunidade que martes eu tive. Foi o dia de eu oferecer uma classe super especial para as chicas aprender a ser os vulcanes lá brasileira. E também me crema, não? Butter cream lá brasileira, a crema que não se derrite, a crema que não se malogra. E no final desta classe, nós outros vamos falar de ela aqui de novo, já? Então, muitíssimas graças aí a todos. Bem-vinda, boa noite para você que está chegando aí nesse momento. Aún não começamos aqui nossa classe, já está tudo ordenadito, já? E vamos para o nosso próximo passo, que é relenar la torta, já? Então, mira, vamos começar aqui. Na última classe, na primeira, hicimos é queque para quem estava aí, mira. Eu tenho este molde, minha molde é de 30 centímetros e eu tenho tapa. E eu mantenho o molde aqui guardado. Esta aqui eu não tenho tapa, também pode se quedar assim. Para guardar, se você pode guardar o queque fora do molde, já? Pode pôr diretamente numa bolsa e guardar, não está relleno, ok? Então, se eu deixei, eu isso na última classe e deixei guardado, ok? Vamos abrir aqui, que hoje eu vou relenar, já? Eu vou relenar minha torta. Então, aqui eu destapei uma. Eu vou relenar a torta mais barrita aqui para vocês, ok? Eu vou voltear, já? Aqui está super limpo, chicos, já? Mirem, aqui está super limpo. Quando você vai trabalhar aí em tua casa, usa o antes, e assim é lógico, eu estou aqui dando uma classe para vocês, não? Então, se eu não estou usando mascarilha, não estou usando antes, o pelo já está um pouco prendido, pera um pouco solto. Quando você vá trabalhar aí em tua casa, já, por favor, tomar cuidado com a higienização, com a limpeza do ambiente. Sei que é tua casa, pero manter tudo limpecito para não ficar ali num pelo, num sujo, alguma cosita, para você ter aquela qualidade excelente em tus produtos, ok? Então, esta classe aqui é de slice cake. O que é slice cake? Tortas em tajadas. E eu aqui em Lima, Peru, eu vendo como tajadas à la brasileira, ok? Então, mira, vou voltear aqui minha torta, já? Essa daqui, mira, esse eu uso com desmoldante caseiro. Na primeira classe eu ensinei onde está o desmoldante caseiro, ok?
Entonces, mira, aquí yo tengo mi cake. Yo hablé en lunes que yo voy a enviar dos tipos de receta. Una receta más chica que va a dar un cake más bajo y voy a enviar una receta que va a dar un cake más alto. Ahí es opcional de ustedes. No caso da medida desses moldes, e eu vou escrever em PDF. Ah, muito importante. Você que está ligando a hora, que já está aí. Julie, la receta, Julie, la receta. Mira, vou repetir. La receta vai ser enviado em viernes. Em viernes. Donde? Donde vou enviar la receta? Vai ser enviado em la comunidade de Facebook. Todos os links da comunidade está aqui na descrição deste vídeo. Está aí no chat, está aí nos comentários. Mas também vai ser enviado em los grupos. Julie, por que que você não põe lá receita em PDF lá nos grupos? Amiga, porque eu quero que entra em los grupos de Facebook. Por que aí? Porque é muitos grupos para eu enviar um a um. Eu vou fazer uma postagem aí, vou publicar em La Comunidade, La Comunidade Vivir de Reposteria com Juliana, La Brasileira. O link vai ser enviado também em los grupos de WhatsApp. Você vai clicar e aí vai estar o PDF para você fazer esta receita aqui. Todo bonito, com o tamanho de los moldes também, para que se o caso você não tenha, você pode buscar para comprar, ok? Então, se vamos falar de dois moldes, eu tenho moldes. Eu tenho o D30, que é esse aqui. Todos eles, amigas, são 10 por 10, já? A diferença é que esse tem 20 centímetros, já? E este daqui é mais grandecito, tem 30. Deste aqui que tem 30, sale 15 tarradas. E desse que tem 20, porque são tarradas de 12 em 2 centímetros. Então, daqui sale 10 centímetros, ok? Então, eu vou montar esta torta aqui, ok? Mira, deixa eu ver se está tudo correto. Listo. Vou montar esta torta aqui, vou relenar. E depois vamos fazer as trufas, já? E por último, fazemos as decorações. E por último, eu vou explicar como você corta, como você guarda, como você congela. E lá no finalzinho, eu te vou dar os tips de los preços de como você vender, já? Listo, chicas. Aqui está, vou necessitar de uma manga. Me gusta ter uma manga desta mais gruesa, plástica, porque o relleno, ele é mais pesado, mira. Ayer hicimos o relleno, correto? Você recorda que eu deixei aqui nesta embalagem e eu esperei esfriar de um dia para o outro e pus em refrigeração, ok? Então, vocês vão sacar aqui, me proteção, é o plástico que eu ensinei vocês a poner e vou mostrar a vocês. Mira, o relleno é super firme, já? Este aqui, mirem, é um relleno que você vai fazer, mirem, para tortas, tá? Esse relleno, você pode usá-lo para decorar slice cake, decorar tortas altas, decorar tortas barras, a ser, ai, me olvidei, umas trufitas de cup, alguma coisa, não sei como você diz aí, aí umas trufitas, que é cup, papapá, no, pop top, alguma coisa assim que você diz aqui, que é umas trufitas que se hace com o restante de massa. Então, o pouquinho que eu corto de arriba, vamos utilizar e eu mesclo aqui a massa de queque com mi foche de chocolate, o brigadeiro lá brasileira. Ah, uma coisa que eu creio que eu deixei claro na última classe. O brigadeiro à la brasileira, o brigadeiro brasileiro, não é esta receita. Esta receita é uma versão de brigadeiro brasileiro, desarrollada por mim, que é muito mais econômica, já? Pero o sabor também é super, super rico. Tanto que eu vendo esta receita para meus clientes brasileiros que vivem aqui em Lima, Peru. E é super, super ricos, ok? E pongo como brigadeiro. Pero la receita, aqui eu expliquei na última classe que tuvo que cambiar, a ser uns câmbios, né? Para se quedar mais econômica e acessível alguns ingredientes para mim, ok? Então, vocês mira. Pero antes de relenar, nós outros vamos a cortar esta torta, cortar este cake aqui, já?
Entonces, un ratito. Mira, yo voy a usar esta bailarina, pero no es necesario. Si usted no tiene este centro aquí de cortar ahí en tu casa, no es obligatorio, ¿ya? Entonces, mira, yo voy a hacer sin él para probar que usted puede hacer sin esto, ¿ok? Já que estamos aqui para ser coisas práticas, fáceis e econômicas, não? Então, eu vou provar para você que não tem, que sim, você pode fazer sem isto, ok? Então, eu vou pôr isto aqui para ter mais espacito. O que vou fazer? Mira, esta aqui eu vou fazer solo com... Deixa eu ver aqui. Vou fazer com doce. Vou fazer mais delgadito este aqui, ok? Porque você pode cortar só na metade e fazer doble relleno. Pode cortar em três de um dedo. Vai pôr tu dedo aqui, um, dois, e vai sair três camadas, já? E vamos a relenar. Então, eu vou avortear para riba, ok? La pancita, e a primeira que vou sacar de um dedo é la pancita. O que eu hago? E eu movo el queque e despacito, já? Para sair reto, para não sair inclinado. E eu mantengo a mesma posição, já? Listo? Já temos uma capa, ok? Agora, vamos centralizar... E vamos fazer a segunda capa. Vou usar para vocês esta capa, porque ela tem o atrás, está mais firme. Porque como a torta é muito suave, para você ver a miga, já? É super, super suave. Não posso nem deixar porque ela se rompe, já? Não posso deixar assim. Então, listo. Aqui eu tenho minhas três partes aqui para eu me relenar. Então, vocês mira, aqui eu tenho meu molde, o mesmo molde, né? Neste caso, se você vai guardar e congelar, aí é decisão tua, não é para hoje, para amanhã, você usa nenhum molde limpo, e eu vou usar aqui o mesmo, que acabei de voltear, já? E vou ensinar você a ser, ok? Chicas, quem aí de vocês já escreve aí para mim, que isso, esta receita aqui del cake de chocolate, esse cake hecho en la mano, que já sabe que a receita funciona, que é chévere. E que pensava que esta receita só funcionava para queque sencillo, para pudim, para quequitos, ou para panque. Ou eu te digo, este queque também, por mais suave que ele seja, eu também hago tortas altas com ele também, já? Então, se você pode usar, funciona muito bem. E é uma massa super suave. Agora, você profissional que está aqui, já, e quer fazer com massa elástica, eu já não aconselho esta massa para você usar fondant, para você usar massa elástica. Mas se você vai decorar com crema tipo chantilly, ou vai decorar com crema buttercream, pode utilizar isto aqui, já? Então, para você que chegou a hora aí e não crê que minhas receitas são práticas, fáceis, econômicas, não? Que você pode vender aí desde a comodidade de sua casa. Eu ensino você a vender sem sair de casa, através de redes sociais, não? Que mais aqui? É como você empreender com pouco. Tem com classes que eu já enviei. Então, mira, eu vou provar, vou enviar aqui mais uma aluna, né? A equipe vai pôr aí para você ver a horita, né? Para você ver... Como é fácil e como pode cambiar essas receitas, principalmente para profissionais que eu sei que tem aí que está mirando meia hora, que são amas de casa, outros são que trabalham e estão buscando renda extra, outras são que estão desempregadas e necessitam um trabalho, outras estão jubiladas, já são senhoras e busca complemento de renda do júbilo, outras não têm, necessita ter uma renda, cada uma
tem uma necessidade. E eu sei que Deus vai tocar no coração de cada uma de vocês. E para ser que vocês podem ver lá, como se lhe, a oportunidade que eu estou oferecendo. Já? E sacar este medo. Porque normalmente as pessoas têm medo de empezar. Ah, a receita vem vai salir mal. Eu não vou conseguir fazer esta receita. Ah, eu não sei cozinhar. Ai, nossa, mira, são tantos, não? São tantas coisas que ah, eu não consigo. Pero, mira. Imagina-te, você tendo este curso completo em tua mão, com receitas fáceis, práticas, rápidas e econômicas, tendo classe por classe, explicando como passo a passo, como você fazer, como você vender, sem sair de casa. Hein? É totalmente diferente quando você vai provar uma coisa que não foi aprovada e comprovada. Meu método, Juliana La Brasileira, de fazer tortas artesanais, é um método comprovado. Eu já tenho muitas e muitas alunas que praticam, incluso o que vamos mostrar aqui agora para os TV, que é totalmente possível trabalhar com tortas artesanais desde tu casa e ter uma excelente ganância, mas tem que ser com o método Juliana La Brasileira. Com receitas práticas, com receitas econômicas, com receitas facilitas de fazer. Mirem aí, e depois de você mirar, já? Vou, regresso aqui para continuar aqui a montagem da torta, já? É, prometo que é rapidito, já? Buenos dias, senhora Juliana. Juliana La Brasileira, carinhosamente. Desde aqui, desde Venezuela. Sim, já, efectivamente, já era repostera. Tengo más de 20 años en la repostería. ¿Qué hacía antes? Sí, yo trabajé también con costura, ropa íntima, pijama, pero de verdad me incliné más hacia la repostería. Y sí, las recetas de Juliana son buenísimas, buenísimas, son muy ricas, sabrosas y lo bueno que son económicas, económicas y muy prácticas. De verdad que sus recetas me han encantado mucho, demasiado. He vendido, sí. Y sí, sí estoy vendiendo, vendo sus tortas, bueno, perdón, sus recetas son, a mí me mejoraron las ventas bastante, bastante. Y sí, ha sido mucha diferencia entre las recetas que yo manejaba antes y las recetas de Juliana, que vuelvo y repito, son muy, muy buenas, económicas, son muy prácticas. De verdad, Juliana, pues yo la felicito, mi amor, la felicito a usted y a su equipo de trabajo por ayudar a tanta gente. Gracias, Juliana, por todo. Espero esté muy bien. Saludos, mi amor. ¿Viu? ¿Viu? Mira. Ay, yo me quedo muy, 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 muy feliz cada vez que una aluna me envía un video. Um áudio, me posteia, me envia uma foto, prof, eu estou fazendo, Miss, eu consegui, Miss, eu estou vendendo, chef, muitas graças, porque eu isso é super rica, já vendi para mais, todo, eu tenho aqui até, ó, mira, está me, como se lembra, da pele de galinha, pessoas agradecendo para mim que já começou negócios funcionando, entendeu? Empreender, enquanto você aí está pensando, será que isto funciona, querida? Ó, já tenho alunos que já começou e já tá muito à frente, já? E sim, funciona. E hoje eu comprovo para você. Outra coisa super chévere, não? Muitas têm dificuldade de fazer os cálculos. Ah, Júlia, é fácil de fazer, mas como é que você para aí lá a ganância, quanto gana? Pois é, chicas. Tá? Eu tenho também o cálculo em la manito, super sencillo. E para você, ah não, mas em la mano é muito difícil, eu queria uma planilha. Então, amiga, eu também tenho uma planilha lista, prontita, só para você pôr na receita e já sai ali qual é tu lucro, qual é tu mano de obra, qual é o custo dos insumos, qual é o custo das embalagens. É, todo isso listo para você começar a prosperar, a vender ayer, não é hoje. Já? É para ir, ok? Então, chicas, vamos aqui continuar nossa receita, já? Eu já prometo parar aqui de hablar. Então, temos aqui nosso molde, já falei que é 10x10, esse aqui tem um tamanho de 30, ok? E aqui, eu ao fundo, o que vou fazer? Eu tenho aqui uma bolsa, bolsita de super, eu abri uma bolsita de super, já? Vou vir aqui no molde
E qual é a parte que eu vou poner aqui primeiro abaixo, né? Eu vou poner esta primeira parte aqui abaixo, ok? Vou poner a parte mais gruesa, né? A parte que está mais firme vai aqui ao fundo, ok? E garantizar que al borde tenga bolsita, ok? Por que tem que ter esta bolsa? Porque quando eu vou voltear a torta, ela vai facilitar o regresso dela, ok? Então, listo, miren. Vou limpar aqui rapidito, ok? Vamos limpar aqui para ir sacando, para facilitar nuestro trabalho aqui, ok? Todo limpecito, porque necessitamos trabalhar em um local limpo, ok? Então, aqui como corta calemigas, já? Listo, agora vou explicar qual é o segundo passo. Cortamos, saiu três partes, agora vamos poner o relleno, ok? Então, mira, aqui tá as três partes e aqui eu tenho, antes de poner meu relleno que já está aqui firme, vou poner meu relleno em la manga, ok? Mas primeiro eu vou morrar la torta com jarabe. Mira, como eu estou fazendo torta de chocolate, eu fiz aqui jarabe, que é água, cocoa e açúcar. Eu pus uma quantidade, aqui nesse caso, tem 500 ml. Você pode fazer conforme te gusta. Eu pus um pouco de chocolate, cocoa, cacau, chocolate. Pus água e açúcar e fiz almíbar, jarabe, para morrar a torta. Pode ser com leite condensada? Claro que se pode, só vai se quedar mais caro, mas se pode, se queda super rico. Pero qual a diferença? Vai se quedar muito diferente de este? Não, porque este relleno é super e a torta também já é úmida. Então, mira, vai se quedar super com água, mas a decisão é tua, ok? Miren, tudo certo está aí? Todos compreenderam? Alguma dúvida do que passa aí? Por favor, me escreve aí. Já? La receita de todo, do jarabe, do almíbar, do relleno, de todo, vai ser enviado em la comunidade. O link da comunidade está aqui abaixo em la descrição e vai ser enviado. Mira, você vai morrar bem. Não sei se dá para ver. Miren. Já? Não tenha assim, ai, vou morrar muito. Tem que morrar, amiga. Por quê? Se você vai congelar para vender esta torta depois, ela tem que estar bem úmida, bem morradita, tipo três leites. Tá? Não é assim igual três leites, porque três leites você echa um montão aqui, não? Então, mira. Aqui, outro tip que vou te dar. Julie, eu fiz a massa. Esta massa aqui, de la receta, saiu uma massa mais econômica. Aqui eu tenho de custo, se não me engano, não dá 3 soles. Que é 3 soles? 1 dólar. Já? 1 dólar de custo aqui, só na massa. O relleno, você vai ter que fazer suas contas. Mi relleno, 2,7 kg, me sale a 23 soles. Julie, em dólar, o que é 23 soles em dólar? 5 vezes 4, 26 soles, já? 6 dólares por aí, já? Promédio. Mas cada um tem um custo diferente do meu, ok? Mira, aqui está uma manga. Você pode usar a manga que te gusta, já? Eu vou poner aqui o relleno, tá? Todo que já está feito de um dia para o outro. Julia, pode fazer o relleno no mesmo dia e pode relenar no mesmo dia? Amiga, não, essa torta é como se fosse torta de cumprimentos. Tem que estruturar de um dia para o outro, para sair assim bonito, como vou te mostrar ahorita, ok? Então, listo? Aqui, miren. Aí, esta aqui, a punta, é grossor de um dedo, já? Um dedo médio, já? Porque se você tem um dedo muito gordito, não é grande. É 1 centímetro a punta aqui que você vai relenar, ok? Eu aún não tenho câmera para que você possa ver aqui, mas eu vou fazer uma volta e vou mostrar aí na câmera para você ver. Primeiro se relena los bordes, mira, aí, miren, assim. Primeiro passa no borde, e bem no borde, mira, dá para ver bem, correto? Me escreve aí, por favor, se está mirando.
Entonces, después que eu hice este borde todo en mi molde, aí eu vou a fazer o centro. Ok? Não deixar nenhum espacito. Julie, como eu hago la quantidad? A quantidade, estão perguntando aí, la quantidad de crema. Mira, eu não pesei aqui. Vou enviar para ustedes la quantidad em la receta e eu envio. La primeira camada aqui, mais ou menos, você vai usar aqui uns 400 gramas, mas é Juliana. Pode ser mais, às vezes eu uso 500, que eu quero assim um relleno grosso. Aí depende de ti, depende de onde você vai vender, ok? Você pode pôr mais crema. Você também pode usar que? Mira, vou dar um tip de como você saber quanto você usou de crema para montar uma torta. E daí você sabe qual o preço das outras tortas. Aqui está, não todo mi crema. Eu vou pôr na balança. Pongo na balança. A balança vai dar 3 quilos. Yeah. Aí vou em meu caderno, anoto. 3 quilos. Aí vengo aqui e aí hago minha torta. Tá, pose, Helene. Aí vengo no final, pongo na balança. Ah, sobrou 2 quilos. Então, era 3, sendo que deu 2. Quer dizer que eu usei 1 quilo de relleno para ser a torta. Exemplo, aqui, nesta aqui, vai dar mais ou menos uns 800 gramas de relleno, já? Então, listo, mirem. Relenei, ok? Julie, necessita passar la cuchara? Não, não necessita, porque vamos aqui aplastar e vai deixar de um dia para o outro. Então, ela vai se quedar planita sem nenhum problema, já? Agora, o segundo passo, vamos usar aqui esta do centro, esta parte de arriba, sempre esse corte de arriba é o que vai em meio. E aí, volteamos ele com a pancita para arriba, já? E echamos aqui dentro, mira, já? Para se quedar planito. Vamos com nossa mão e vamos assim, mira, com a mão ao contrário, assim, já? Mirem, para ver melhor. Com a mão, vou aplastar os cantos, já? Para ser a torta, ok? Vou lavar minha mão. Vou lavar minha mão e listo. Agora eu vou poner mais jarabe, já? Vou morrar bem minha torta, bem morradita, porque essas tortas, elas são ricas. Quanto mais morradita, mais úmida, mais rica se queda esta torta, ok? Listo. Está volando hoje para todo lado aqui, já vou limpiar, já? Então, mira, a hora que eu já morrei, vamos mostrar morradita, já, super. Mira, aqui eu tenho esse aqui é de 1 litro, deixa ver se esse aqui é de 1 litro, não sei. Não sei se é de 1 litro, creio que é de 500 ml, já? Então, já usei 250 ml de jarabe. Mira, aqui me vou pôr mais um pouco de relleno. E vamos fazer de novo, vamos pôr no borde e do borde vamos cerrando o centro, já? Mira, do borde vamos cerrar o centro. Não fazer com a cuchara, por quê? Para padronizar a altura do relleno. Vou explicar isso porque depois. Mirem. E listo, chicas. Agora eu venho aqui com a minha última parte, já? E vou pôr dentro de meu molde. Mirem. Ok? Vamos apertar com a manito. Ok? E vamos morrar muito bem. Para aqui em silêncio, concentração. Perdona-me, não consigo ler todas as perguntas que há aí.
Prometo que se não respondo a hora, eu venho depois e vou escrevendo para ti, já? Romy, que está aí me apoiando, Marcelo, se tem alguma aí, pergunta aí, vai respondendo, por favor, as dúvidas, porque não estou conseguindo ler os comentários, não estou vendo, me saiu da pantalla os comentários, já? Então, chicas, mirem, aqui está a torta, ok? De aqui, ó, mira, não sobrou plástico. Você tem que fazer de uma forma que tem que tapar, mirem. Esta é o que vamos voltear, mirem. Mirem, quando eu guardei, eu fiz assim, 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 já? Desta forma, porque não pode ter contato com o ar, tem que estar totalmente cerradita. No caso desta aqui, eu tenho um molde que tem tapa. Então, este molde aqui que tem tapa, ele facilita a minha vida. E eu pongo em congeladora a torta a hora e eu posso deixar aí congelada 7 dias. Depende, no caso desta, até 10 dias se queda congelada aí. E eu descongelo de um dia para o outro, corto, vou vendendo, não passa nada, já? Você queda super, super rico, sem nenhum problema, já? Então, mira, vou limpiar aqui rapidito, já? Para nós outros ir para o próximo passo, ok? Vamos deixar tudo limpo, limpo aqui, para continuar aqui, vamos fazer nossas trufas e depois nós vamos decorar, já? Então, é muito importante manter tudo limpo, ok? Vamos terminar aqui. Vamos rapidito aqui. Porque não posso quitar muito tempo de vocês e nem o meu hoje, já? Hoje também, só é um dia que eu também estou com prisa, porque me irrito. Ele está aí com um pouquinho malito. Estou com febre, algumas alunas estão entrando em contato comigo. E eu tenho que dar atenção a ele. Pero eu já tinha este compromisso aqui com vocês. Então, eu vou terminar lavando aqui o trapito, já? Para nós outros dar aqui, para eu ensinar vocês o próximo passo, já? Até agora, todo mundo entendeu aqui o processo, já? Vou falar de los moldes. Julie, onde eu consigo comprar estes moldes? Mira, estes moldes é tipo molde de pan de molde, 10 por 10. Este grande é de 30, também é de 20, já? Então, que você pode congelar. Não é necessário ter com tapa. Você que está aí em Lima, Peru, nos próximos meses, e eu vou, estou aqui buscando na empresa para que eu possa vender estes moldes aqui, já? Porque aqui em Peru é... Eu não encontrei, já? Tem alguns moldes diferentes, mas estou buscando para facilitar aí a vida de minhas alunas, já? Então, essas dicas aqui, mira, listo, não? Aqui está a torta, já montamos, relenamos, ponemos no almíbar, viu que é facilito? Não falei? É super, super facilito. Eu estou demorando muito porque eu acabo falando demasiado, mas se você não está aqui conversando e fazendo, isso aqui é super rápido. Você faz... Aí toque em uma horita, você faz 10 tortas deste aqui. 10 tortas deste aqui de 30, são quantas tarradas? Cada uma aqui de 30 dá 15. São 150 tarradas, já? Então, querido, né? 150 tarradas, cada uma você vai vender a 10 soles, ok? Então, deixa eu ver, deixa eu ver se me conta. Aqui eu tenho, vamos ver se tá certo, aqui eu tenho 15 tarradas. 15 vezes 10, tá certo, não? 150, ok? Se eu vendo 150 tarradas, eu ganho 1.500 soles, solo com tarradas. Amigos, de verdade, pensa, raciocina, mira a torta que eu estou ensinando para vocês fazer. Você vender solo um ou dois sabores dessas tortas aqui, você ganha solo com isso, com 150 tarradas, você vende cada uma 10 soles, você vai ganhar 1.500 e nem necessita trabalhar todos os dias, já? Com uno. Então, se imagina até você ter a oportunidade de fazer o curso de tortas artesanais, onde tem todos os outros sabores. Receita está mais fácil do que essa que eu ensinei.
de la licuadora, com leite, com água, com iogurte, com a mesma coisa, com maracujá, com limão, com o que você deseja. São mais de 20 receitas. Então, mira, você que está aí, não sei se este curso é bom. Mire, vou dar aí mais uma oportunidade para você ver os resultados de minhas alunas, já? Vou pôr aqui de lado, você mira aí e já regressamos para você ver como vamos decorar. Primeiro vou fazer as frutas e já começamos a decorar a torta, já? Olá, boa tarde. Meu nome é Julenda Bravo, desde Mérida, Venezuela. Agradecida com Deus primeiramente que me permite estar acá. Sou repostera há 8 anos graduada, pero há 20 anos que practico a repostería. También vendo yogures artesanales y pequeños congelados. Anteriormente tenía un restaurante, una pastelería, pero las recetas de Julia han sido excelentes y de bendición. Son fáciles, económicas, ricas, muy funcionales, de verdad que sí. Han funcionado mucho en mi negocio y actualmente mis recetas cambiaron. Ahora solamente hago las recetas de Julia. De verdad que los clientes encantados, es una receta, son muchas recetas que funcionan. Funcionan de la mejor manera, tanto la de zanahoria, la de chocolate, la de vainilla, son excelentes, excelentes de verdad. Y agradecida, agradecida porque no solamente todo lo que he podido aprender con todos los videos, con todas las clases que ha dado Julia, no solamente aplican para la repostería, pues yo he podido capitalizar mi negocio en cuanto a los congelados, a los pequeños congelados que vendo, en cuanto al material de los yogures, cómo uno comprar el material, cómo uno ir poco a poco capitalizando su negocio. De verdad que cada vez que, en cada video que uno ve de Julia, uno aprende algo nuevo. Gracias por compartir todas sus experiencias, de verdad. Estoy hace un año en esta ciudad nueva, estoy comenzando y de verdad que los clientes están muy muy contentos de estas nuevas recetas. De verdad que quedan, pero y esto, o sea, no, rinde mucho las masas, se gana mucho dinero. Estoy feliz de verdad y agradecida con Julia, de verdad que el Señor la bendiga grandemente por todo el esfuerzo que está haciendo y que vengan los éxitos, de verdad que sí. Pienso que el Señor va a bendecir a Julie de una manera sobrenatural por todas esas ricas bendiciones que está compartiendo con tantas mujeres a nivel mundial. Y de verdad, gracias, bendiciones, éxito, Julie. Hola, mi nombre es Clamis Ramírez, vivo acá en Lima, ya tengo 4 años en este bello y hermoso país. Soy la creadora de Antojos RG y Tortas Mía, junto a mis hijos y a una persona especial. Hemos hecho nuestro emprendimiento posible. He tenido la oportunidad de conocer a Juliana la brasilera, y aprender de ella e implementar varias de sus técnicas, de sus recetas, como buttercream, rellenos, masas y bueno, muchas cosas más, la cual ha sido netamente rentable para mi negocio y de verdad la recomiendo al 100%. Todas sus recetas y todo lo que ella implementa. Yo sé que les va a beneficiar mucho y las va a ayudar mucho en todo lo que ustedes emprendan. Juliana es una capa en todo lo que hace. Así que un besito a todas y un fuerte abrazo, Juliana. Sigamos adelante. Listo, qué chévere, ¿no? Usted tal vez está ahí pensando que isso é muito difícil, que isso é muito complicado, ¿no? Mas usted pode sim vivir de la repostería com os passos que eu te doy. Te ensino não só a ser, eu não sou uma profissional, uma professora que te ensina a ser solo receitas. E a meu curso de tortas artesanais é um curso que é mais um plano de negócio, amiga. Você empieza desde zero com o que tem, com o que tem. Você necessita força de vontade, voluntade de fazer ganas. E com essas ganas e as receitas práticas, fáceis e econômicas, e meu plano de você vender sem sair de casa, amiga. Sem sair, você vê. Imagina-te se você está disposto a sair. Então, amigo, não penses, não penses. Já não penses. É o momento é de fazer e não de pensar. Porque quem pensa não tem resultado. As pessoas que logram buenos resultados, pessoas prósperas, são pessoas que agem, que têm ação. Não sei se habla agir aqui, não sei se existe.
Miren, chicas, entonces aquí está. Voy a hacer primero mis trufas, ¿ya? Yo ya tengo unas trufitas hechas aquí, ¿ok? Y miren, aquí yo tengo pedacitos de queque que me sobra, ¿ya? Entonces, mira, yo voy a sacar aquí un poquito de pedacitos de queque que yo tengo. Voy a poner en este otro pocilito. ¿Y qué voy a hacer? Aquí es para hacer cake pops, pop cake. No sé cómo se llama. Es unas trufitas. Usted también puede hacer con brigadeiros, ¿ya? Pero hoy yo no voy a enseñar el brigadeiro trufa brasileiro, ¿ya? Si quiere aprender, tiene ahí mi curso. Pero voy a hacer hoy esta aquí, que es más fácil. Entonces yo voy a venir con una cucharita de foge. Mira, una cucharita de foge. Voy a venir aquí en un poquito. E um pouquinho de queque, a capita que sobra de queque, já? E vou desacer este queque e vou aplastar com a mano, ok? E vamos fazer bolitas, trufitas, miren. Vou fazer aqui com a mano. Hasta, você também pode fazer isso aqui com Nutella, mira. Você, em vez de poner aqui, é o foge, porque estou fazendo com foge, porque sale mais econômico, não? Com brigadeiro lá brasileira, que é esse aqui a receita. De foge de chocolate à la brasileira, que é uma versão de brigadeiro brasileiro, é uma receita minha própria, desenvolvida por mim, não tem cópia de nada que eu vi. As pessoas me chamam dizendo às vezes: ah, tu crema pasteleira. Não é crema pasteleira, crema pasteleira é hecha com maizena, ok? Com fécula de maíz. Eu não trabalho com fécula de maíz, ok? Incluso não aconselho para ser esse tipo de crema, é crema pasteleira. Principalmente porque se malogra. Essa crema que eu ensino aqui não se malogra, ok? Lógico, um dia se malogra, não, queridas, não? Mas dura muito. É super... Mira, aí já quantas alunas já falaram aí para você de ouvir, não? Então, chicas, aqui para ser me macita, para ser as trufas, vou usar minhas duas manos, já? Você vai aplastar hasta que a massa empeça a se despegar de tu mano. E se queda uma massita bem homogênea. Mira como está, ok? Bem homogênea. Então, aqui hoje eu vou usar 6 trufitas. Julie, cola a quantidade. Amiga, eu hago isso aqui já um montão e deixo aí em minha refrigeração já hecha. Para que no momento de eu decorar as tajadas, já está hecho. Então, não é pouquito, ok? Então, aí você pode fazer conforme você deseja, ok? E isso é muito econômico, porque você já faz queques tortas para cumpleaños, tudo que sobrar de baunilha, de chocolate, essa capita, quando você queda tu queque uma montanha, você corta e guarda, guarda todo para ser as trufitas, já? Mira, aqui já está, ok? Então, eu vou fazer umas trufitas. Então, para trufita, você vai separar. Então, mira, Julie, qual o tamanho? É opcional, amiga. Aí depende de quanto você quer ganhar. A trufita mediana, mais bonitita, já? E água trufita. E com esta trufa, mira, tá aqui minha bolita, ok? E eu venho aqui, eu tenho... Oh, socorro! Mira, é ao vivo, é ao vivo. É ao vivo, é assim, minha amiga, tá? Mira, assim. Mirem, está mirando a trufita. Já vou lavar minha mano, já para mostrar para vocês como funciona, ok? Então, aqui, tenho o que eu vou poner aqui. Vou lavar aqui minha mano. Já vamos repassar o passo a passo aqui, para caso alguma de vocês que se quedou aí com dúvidas, ok? Já vou reforçar aqui. Para quem aí está perguntando, já, se a classe vai quedar gravada, sim, a classe vai se quedar gravada hasta viernes. Eu vou ver, verifica aí, equipo. Se é hasta viernes ou hasta domingo. Eu creio que é hasta domingo, já? Que a classe vai se quedar disponível para você mirar, ok? Se caso tenha dúvidas, você pode vir depois. Então, chica, mira, aqui eu vou fazer minha trufita. Você também pode usar, como se chama, qualquer tipo de grajeas. São grajeas de chocolate, mira, grajeas de chocolate. Eu venho aqui, hago minhas trufitas, minhas bolitas, já? E listo. Mira, que linda mi trufa para decorar mi torta, ok? Então, listo. Aqui, acabei de fazer. Eu já hice algumas trufas e já deixei aqui, já listo para adelantar nosso trabalho de hoje. Então, mira, la torta. Eu tenho aqui mi cake hecho.
O que o ideal é você hornear em um dia, descansar a massa para estruturar e cortar e relenar no outro. O releno também tem que ser feito no dia anterior, deixar estruturar para o outro. Então, me aconselho, no mesmo dia que você hace, desperta de manhã, hace o queque e hace o releno. E um dia você vai tirar para estruturar as tortas, relenar, guardar, relenar, guardar, relenar, guardar, ok? E aí depois você vai cortando e vendendo as tarradas conforme você queira, já? Você pode congelar as tortas. Julie, quantos dias você pode deixar congeladas essas tortas aqui, amiga? Se você fazer que nem esta que eu estou ensinando agora, de chocolate com jarabe ou com água, você pode deixar ela congelada por 15 dias. Não vai se malograr para nada, já? Então, daqui um rato e eu vou ensinar a vocês no final como você vai cortar e como você vai embalar estas tarradas, ok? Vou te dar as sugerências aqui da forma mais prática que você pode vender e ganhar aí tu platita desde já, ok? Então, mira, hicimos a trufa, ok? E vamos agora aqui para nossa torta. A torta minha foi hecha, eu fiz essa torta, não creio, não sei se foi martes ou lunes, que eu fiz, eu creio que foi lunes, já? Que eu estruturei essa torta, deixei em congeladora, e há 2 dias, estava em congeladora, hoje é jueves, não? Então, eu saquei aí na noite, já, miércoles, eu saquei. Então, o que que eu hago eu para manter a temperatura bem? Tá na congeladora. Congeladora não é a parte que esfria, é aquela que hace hielo, que congela. Então, eu pongo aí. Se eu não vou vender todo na semana, porque se eu for vender tudo entre hoje e manhã, para que congelar se eu vou vender todo entre hoje e manhã? Isso é quem hace muito estoque e quer já ter tortas listas, então congela, mas não é necessário. Você pode montar a torta e deixar em refrigeradora. Hasta quantos dias, prof, em refrigeradora? Já em refrigeradora, de 7 a 10 dias, ok? Congelada, 15 dias, ok? Então, mira, eu fiz a torta, estava congelada, essa estava congelada. Então, eu saquei ela, aí era na noite, aí eu saquei do congelador e pus na neveira, na parte que só resfria. E aí, pouco a pouco, ela vai volvendo a temperatura ambiente. Então, mira, ah, não, mas eu quero que rapidito. Então, você saca da congeladora e já deixa totalmente afuera, já? A torta não vai desfazer, o relleno não vai derretir, não vai passar nada. Sua torta vai se quedar super, super, super linda. Mira, então, há platos retangulares. Você pode vender e decorar ela assim inteira. Ou você pode cortar em tarradas. Vamos hoje falar de slice cake, que são tarradas à la brasileira, correto? Esta é uma torta, amiga, que é para você viver de la repostería. Porque, mira, eu já ensinei várias coisas, pero este aqui é um assim, na verdade, assim, tudo que eu ensino é prático, rápido, fácil, econômico e dá para você ganhar muito, não? É um produto. Pero este, vamos lá, esse tem um diferencial. Aí tá o nome. É diferente. Não há competência. Quando não há competência, você pode vender mais caro, querida, não? Então, vamos lá. Aqui está. Eu vou vender aqui. Quem aqui está necessitando vender mais? Quem aqui quer ganhar mais todos os dias? Quer ser platita todos os dias? Me escreve aí, me escreve aí. Então, amiga, aproveite esta oportunidade. Aproveite, porque essas oportunidades não aparecem aí gratuitamente, não, já? Então, mira, vamos. Vou sacar daqui para você ver melhor. Peraí, vamos pôr aqui para você ver, né? Então, aqui tem o meu plato, que pode ser aí o plato que você deseja, já? Voltei para barro. E agora, por que o plástico? Agora vai facilitar. Mira, então, agora vamos sacar o plástico. Chicas, mirem isto aqui. Mirem, eu vou voltear outro lado. Esta aqui eu hice. Prof, que é isto, amarelo? É, releno de maracujá caseiro. Ah,
Esta aqui é uma surpresa. Mirem, mirem que maravilha. Isto aqui não se deshace. Isto aqui não se derrite, já? Isto aqui é solo em lá, com Juliana, lá brasileira, que hace isso para vocês, ok? Então, assim, mira, vou pôr a torta, mas aqui assim, para facilitar para vocês, aí para ver, não? Aqui está, ok? Aí, este tamanho aqui, nós outros vamos medir e eu vou ensinar vocês a cortar tajada por tajada, ok? Então, vamos fazer a cobertura aqui de arriba de la torta, ok? Perdona-me aí se está ouvindo uma buia, né? Vocês sabem que eu sou mamá. Eu tenho um filho de 3 anos, tenho um hijito de 1 anito, se creme. Ai, é muito lindo. E está aqui na sala enquanto eu estou aqui falando com vocês, já? Incluso meu hijito está um pouquinho malito e por isso não vou demorar muito com vocês hoje, já? Talvez há algumas pessoas que vão lhe gostar, né? Porque fala assim, ah, é bueno que ela habla menos. Não, vai diretamente na receita, não? Pero sim, me gusta hablar para o bem de ustedes. Me gusta que ustedes aprendam mais e desarrollar o lado emocional, mental, para que você possa empreender e ganhar mais, entendeu? É isso que eu quero que ustedes aprendam, não? Pero nem tudo que a gente quer acontece, não? Então, eu vou fazer minha parte aqui. E a parte de você hace aí para você desarrollar e vender mais. É só aprender e praticar. Mira, eu pus aqui um pouco de foch. É um pouco, já? Mira, se você está fazendo para vender, não? E eu ensino em meu curso como você hace. Você tem que ter uma balança e você vai pesar a quantidade de relleno para pôr aqui arriba. Tudo é pesado. Você vai pôr um caderno, uma balança, falar de cobertura. Eu usei 100 gramas de foch. De relleno, eu usei 800 gramas de relleno. E usei um cake. Um cake, como já ensino em minha classe de cálculo, um cake custa R$12,69. Um cake sale para mim. Então, aí eu hago a suma de tudo isso e aí vou dar o preço final e eu vou te dizer qual é o meu preço que eu vendo aqui em Lima, Peru. Vou pôr aqui no micro-ondas para calentar um ratito, já? Mira, eu vou pôr em micro-ondas, por quê, meus amigos? Essa cobertura, ela tem que estar um pouquinho mais, como se chama? Tem que estar tibecita. E não pode agregar água, porque se você agregar água, ela não vai se quedar tipo uma ganache. Se as pessoas que estão mirando meu contenido e pensa que meus vulcanes, essas tortas lindas que tem essa decoração de petro, é hecha com ganache? Não. É hecha com este relleno de foch de chocolate à la brasileira que eu ensinei a vocês. Aí um ponto para decorar vulcão, um ponto para relleno, aí um ponto, uma forma para todo. Já? É isso que eu ensino em meu curso. Listo, amigas. Aí eu calentei um pouquinho. E que vou fazer? Eu vou mover com a cuchara, ok? Até que eu ver que está num ponto que me agrada, já? Então, o que passa? Eu vou pôr a hora aqui arriba. Já? Mira, eu ensino a ser esta torta desta forma, assim, com este... E você também pode pôr ela de lado... Que daí você quer dar o quê? Que o relleno no meio, já? Em meu curso, eu ensino a ser de duas formas. Vou pôr no centro. Mira, despacito com a cuchara, mira. Não necessita de ferramentas, de comprar coisas novas. Você não necessita de nada. Você pode começar a ser estas tortas com o que tem em tu casa, já? Júlia, não tenho o molde. Você pode comprar molde retângulo, esse molde quadrado de 10 por 10 e vai ser nesses moldes quadrados, já? Não há nenhum problema, ok? Se não encontra esses moldes, mira. Aí, a altura do relleno, a forma quanto calha, é você que decide, já? Vou fazer mais desta parte para você ver, mira. Aí... Mira. Super linda. Uau, meu. O olor de chocolate. Eu queria que vocês mirassem o olor de chocolate. Como está esta torta aqui.
Mira que linda, chicas. Oh, mira, você não tem noção de como está linda. Mira, miren isto aqui. Miren, miren que perfeição de torta, já? Você pode decorar essa torta e vender assim decorada. Você pode vender ela em porções, pode vender ela assim como está inteira, já? Pode transportar ela tranquilamente, não se derrite, ok? Então, vocês mira. Aqui, vou pôr meu flush, já pus aqui minha decoração, aí já está bem. Da forma que eu quero, que eu só quero uma capita por arriba, assim que são os slice cake. Vou ter aqui umas, como se chama, grajeias de decoração. Então, eu vou vir aqui, umas grajeias de decoração. Chicas, mirem a facilidade que vocês têm para decorar esta torta. Para fazer, é muito sencillo. Mira, você não teve que comprar nada, nenhum molde, nada. Ó, o único aqui que é diferente que eu mostrei é o molde. Que é um molde retangular, tipo de pão de molde, não? Mas, você tem um molde quadrado, que é tipo 20 por 20, que você também pode utilizar e cortar no centro. Também vai dar duas tortas dessa, igualita, duas. Você compra um molde quadrado de 10 de altura, 20 por 20, você vai ter duas. E aí, você faz doble assim, já? Então, já é um conselho, né? Porque, ó, só esse tipo que eu estou dando aqui já é um tipo de ouro, ok? Então, eu vou decorar aqui um pouquinho a barra, porque no final, vou deixar aí sacar uma fotita. E mira, aqui que as trufitas que hicimos, eu vou decorar aqui arriba, já? Com uma trufa aqui. E vou decorar... Ah, tá. Vamos ver a distância aqui, que eu vou ensinar a vocês... Poner mais aqui no bolde. Yeah. Minha trufa saiu muito grande. Eu queria cortar aqui de... É uma decoração grande que é isso. Eu queria cortar aqui para os de 10 por 10. Para os TDs ver qual, quantas tarradas dá. Mas eu corto assim grandota para eu ensino a vocês, já? Yeah? Mira. Ah, mirem isto. Mirem, chicas. Que maravilha de... Torta e slice cake. Mira, mira que releno estruturado, rico, maravilhoso. Mira, esta aqui eu hice doble releno. Como assim, Julie, doble releno? Eu coloquei um releno de maracujá, depois eu coloquei outra capa de chocolate, aí eu coloquei uma capa de cake, uma capa de maracujá, uma capa de fudge de chocolate e outra capa de cake. Esse sale mais caro. Você pode fazer igual terminamos de fazer este aqui. Que é solo, chocolate, capa de chocolate. Então, eu estou ensinando aqui para você duas versões, já? Então, chicas, aqui estamos com a torta já lista. Terminamos aqui a decoração, falta e eu ensinar a vocês aqui como cortar, ok? Como cortar e o tempo que você vai armazenar e como fazer esse corte que sale super lindo, não? Porque temos que ter um cutilho. Deixa eu encontrar aqui meu cutilho, onde eu pus meu cutilho. Alguém já guardou meu cutilho. Aqui está. Aqui está um cutilho para ensinar você a cortar, para salir assim, aquela bela tarradita, tá? Aquela tarradita especial, já? Então, mira, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer agora, vocês, la tarrada especial, ok? E vou deixar por último, como se calcula o preço. E aí vamos para uns recaditos aqui em el final, ok? Já estamos aqui por terminar. Mira, para a torta salir super, super lisa, aquele corte que eu pongo aí nas minhas redes sociais, que você vê aquele corte perfeito, aquele corte maravilhoso, como é que você faz? Você... Vai calentar um cutilho. Você vai calentar um cutilho. Vou calentar aqui o cutilho para mostrar a vocês. Um ratito. Vou prender aqui mi fuego, né? Então, se você calenta um pouco o cutilho, esse é o segredo daquela tarrada linda, maravilhosa, né? Chicas, outro tip. Esta torta, depois que eu terminei de decorar assim, eu tenho que pôr a elar. Mas, como nós outros estamos aqui em uma classe em vivo, ok? Então, e eu não tenho como elar, já? Já tenho que mostrar a vocês, ok? Então, mira, para ser as tarradas, você pode acomodá-las dentro destes envases, ou no envase que você deseja, que seja 10 por 10, 10 por 13, 10 por 12, já? O tamanho das tarradas.
Então, você vai buscar envases, os envases mais econômicos. Aqui, para mim, tem este. E também tenho um que eu compro aqui da marca Pamossa, aqui em Peru, da indústria, que me vem assim, uma carrita, tem uma tapita transparente. E eu uso este plásticozinho aqui, ok? Então, mira, eu vou fazer a primeira tarrada com este plástico, ok? Depois, eu vou fazer uma tarrada que eu vou ensinar vocês a fazer um quadradito dentro deste plástico aqui. É um plástico de 20 por 20, já? E eu vou ensinar vocês a fazer, se morrou aqui, vai ser a tarradita aqui dentro, já? Então, mira, eu calentei o cuchillo, aqui está a minha torta. Então, eu vou poner um pouquinho mais para cá. Tudo bem, está aí? Todos estão entendendo? Todos estão compreendendo? Por favor, pergunta aí, Rome, me ajuda, porque os comentários não estão aqui, não estou conseguindo ver todas as perguntas delas chicas, já? Miren, para você que ligou aí em el final, por favor, la receta do slice cake completito com todo vai estar em la comunidade Facebook. Então, o link está aqui em la descrição. Você vai clicar em el link, já? Para aceder, o PDF vai ser enviado solo em viernes. Vou repetir, não me envia, porque as dicas... Onde está a receita? Onde está? Eu vou enviar toda a receita, todo, hasta hoje, bonito, em viernes, já amanhã. Então, vocês têm que esperar um pouquinho, por favor, já que eu tenho que terminar. Então, mira, aqui vou fazer minha primeira tarrada. Qual é o tamanho? Outra coisa que eu vou ensinar, mira... Para medir, este aqui eu uso um medidor. Mira, aqui temos uma cinta. Com esta cinta medidora, eu vou medir. E aqui vai me dar 21 centímetros, né? 20. E eu vou cortar a torta de 12 em 12 em 12. Então, se eu tenho 20 e vou cortar de 12 em 12 centímetros, me vai dar quantas tarradas? 20 dividido por 12 vai me dar 10 tarradas. Se eu vendo aqui 10 tarradas, cada uma por 10, eu ganho 100 soles só com esta torta aqui. Então, eu te pergunto, é melhor vender ela inteira ou por tarradas? Amiga, se você vender ela inteira, você pode vender ela um pouquinho mais baratita, tipo por 80 soles. Que é 80 soles? Não sei. 20, 30 dólares, amiga. Esta torta aqui vale muito mais. Então, este é um segredo. Você tem que aprender a poner preço. Porque se você mira, é um produto diferenciado, super gourmet, super rico, super diferente, que todos lhe encantam, não empalaga. E a mira, está nutritivo em relação a sano, a produto sano, porque não tem nada de cremas. Não é butter cream, não é chantilly, não é crema de batir, não é fondant. É tudo caseiro, é tudo artesanal, é todo gourmet. Então, é muito, muito, muito importante, já? Então, mira, você vai cortar de 12 em 12 centímetros, entendido? Está aí? Me escreve aí, por favor. Aqui eu tenho um papelito, já? Papelão, plástico, me suporte. E mira, me cutilho já estriou de tanto falar. Ai, Deus, não, deixa que ela calentar aqui, me cutilito. Listo? E eu vou vir aqui com meu manito, vou apoiar aqui e vou cortar uma tarrada grande, como se fosse doble. Por quê? Eu fiz trufas enormes e já echei. Quando você vai vender por tarradas, as trufas você não põe aqui arriba. Você primeiro corta a tarrada, põe aqui e depois você vai pôr trufas, fresas, frutas, vai pôr aqui. Então, como eu estou dando na classe em vivo, eu decorei a torta aqui. Pero se você vai vender em tarradas, você corta a tarrada primeiro e depois põe as trufas. Entendido? Por favor, me responda. Entendido, Miss? Mirem, então eu vou vir aqui agora e vou fazer um corte perfeito, já? Ah, listo, listo, listo. Mirem esta tarrada. Mirem. É riquíssimo isto aqui. Só essa tarrada aqui, desse tamanho aqui, são de 15 a 18. Dependendo do lugar, se eu vou vender aqui num bairro melhor,
custa 20 soles, totalmente gourmet, uma desta aqui, porque esta aqui é um corte doble, já, é um corte doble. Então, mira, aqui eu tenho já minha tarrada, super rica, maravilhosa, já me deu ganas de comer, rica, maravilhosa, vou deixar aí para os TV, lá, tarrada, super linda, não? Do nosso slice cake, já, tarradas à la brasileira. E agora, eu tenho aqui um plastiquito de 20 por 20. O que vou fazer? Vou cortar, vou limpiar. Então, mira, toda vez que eu quero ter uma tarrada perfeita, eu tenho que limpiar o cuchillo, ok? Porque se eu não cortar, a tarrada não vai sair perfeita, já? Mire, outra coisa, esta torta, para sair bem perfeita, o corte, ela tem que estar bem helada, mas bem helada, já? Então, se você tem o costume de congelar, você saca ela sem descongelar totalmente para ser o corte. É aí que está o segredo de la perfeição, está em esse tipo, ok? Então, mira. Vou poner aqui, centralizar meu plástico, já? Bem centralizado, bem bonito. E vou ensinar vocês como você pode vender desta forma. Vamos fazer. Aqui, esta é uma tarrada que seria de 2 centímetros, já? Listo, aqui está. Vou poner aqui. E aqui, eu vengo. Vou selar aqui, né? Cadê uma cinta? Perdona-me, concentração, né? Como se fosse um regalito, ok? Com uma cinta transparente, amigos, já? Assim, mirem, e você vai entregar assim. Mirem, mirem. Esta aqui é a embalagem mais econômica, já? Te sale super, mira. Como minha torta não está super helada, então, mira, você malogra não, meio que ele cutilho quando passa, la crema passa um pouquinho. Então, eu sugiro que este mais helada do que isto, já bem helada ou quase congelada para ser o corte perfeito. Aqui, desta forma, você vai poner tu sticker. E aí, amigo? Você vai lá cá, em la vereda, em semáforo, em la escola, em mercado, no centro comercial. Amigo, você saca umas fotos, hace um menu, um catálogo bem bonito, já? Minha torta aqui já está inclinando. É um catálogo bem bonito. E aí, você entra com uma caixa e fala assim, mira, eu estou vendendo essas tarradas, custa 10 soles. 10 dólares, 5 dólares, não sei, você vai acertar tu conta aí. Eu só sei que é super econômico e você vai vender. Mira, depois me escreve o quanto você vai vender, já? Eu vou a ensinar aqui no finalzinho, já te vou a dar aqui, te vou explicar aqui as últimas informações, já? Um ratitito aqui, vou tomar uma aguita, já? Porque abro demasiado, estou com sede, já? Um ratito. Um ratito, vamos tomar água, já? Um ratito para continuar hablando. Listo, chicas, aqui, não? Vamos lá. Mire, agora chegou a parte principal, que é muito importante. Chegou o momento de você decidir. E eu quero ser reposteira independente, ter minha liberdade financeira. E quero aprender, Juliana, como faz essas tarradas. Como faz essas receitas, esses cakes super ricos, maravilhosos, que suas alunas estão aí dizendo. Então, amiga, eu vou dizer, mira, estas receitas que eu estou ensinando aqui para os teus, e as muitas receitas, ou mais de 25 receitas que está de cada sabor em meu curso, já? Eu vou a ensinar a vocês de forma prática, rápida, fácil, entendeu? E muito compreensível. E é uma forma de você começar aí a vender tortas desde tu casa, de uma forma sensível.
filha, não é um curso de qual você vai aprender a ser receitas. É um curso quase, é um plano de negócio. Você aprende as receitas, aprende como sacar fotos, aprende redes sociais, aprende todo, aprende como vender. Mire, é assim, não é porque eu sou a professora, porque eu ensino, mas é uma experiência muito grande. Mira, eu tenho de experiência de vendas, já, desde 12 anos de idade eu vendo, tenho carreira de administração, são 25 anos. Então, tenho muitos anos trabalhando com reposteria, e não é essa, amiga. Fazendo torta, trabalhando em uma tenda ou fazendo talheiro ou universidade. É praticando, é vendendo desde minha casa, é atendendo cliente, é na prática. Então eu sei exatamente o que você passa aí do outro lado. E eu vim hoje para te oferecer uma oportunidade a qual você vai aprender a ser receitas, práticas fáceis e econômicas, garantizar tu ganância, porque eu ensino a calcular os preços de forma sencilla também, ok? Para você fazer dentro de um curso que tem mais, o mini curso tem mais, são 8 módulos com mais de 60 classes. Mira, para eu aprender todo isso, né? Eu tive que estudar muito, fazer muitos talheres, fazer universidade, fora a carga de experiência de vida, de prática, que isso conta muito. Me curso, vou pôr aí na tela, põe aí, por favor, aí, me cameraman, aí põe aí em la pantalla, por favor, para mim. Mira, se eu fosse, já, cobrar um curso deste, com 8 módulos, com mais de 65 classes, entendeu? Que eu ensino de início ao fim, todo, com os moldes, utensílios, passo a passo. Se você tem dúvida, eu vou enviar um link para você ver o passo a passo, tudo que tem, item a item, classe por classe, para você ver. Pero aqui vou fazer só um resumo de meu curso. Mire, para se é alguém com a experiência que tenho, já, se vai cobrar um curso assim, como está aí na pantalla, totalmente completo, com 8 módulos, com mais de 65 classes, não? É todas as classes gravadas, um recetário completíssimo para os TACer, que ensina tanto as receitas e o modo de preparo, não? Eu tenho suporte, que você pode falar diretamente comigo, classes presenciais, todas as minhas alunas, quem está aí, que é minha aluna, me pergunta, quando vocês me perguntam alguma coisa, eu sempre não estou disponível para responder. Às vezes não estou, que estou em uma classe ou outra, mas sempre estou aí para ajudar em todos os momentos, já? Então, mira, este preço de todo isto seria no mínimo $1.500. $1.500. É, nossa, que caro. Sim, $1.500. Eu, incluso, fui fazer um curso de reposteria aí, em uma reposteria super renomada. Aí, e mira, eu paguei em um dia, $1.500, que é isto. Dá mais ou menos aí, $400 em um dia. Mira, e eu estou aqui oferecendo um curso super completo para ti, já, todo, já, por $1.500, já. Esse deveria ser, mirem, o valor correto, não? Mas, conversando com todos, falei, não, mira, esse valor é muito caro, não? Esse valor aí, as chicas que me seguem, minhas seguidoras, não vão poder aceder, não? É um valor que eu sei que todos estão cobrando aí no mercado, principalmente por o tempo que vai se quedar disponível, não? Que pode ver na hora que queiras, no momento que queira, quantas vezes deseja, não? Pode ver via plataforma Hotmart, é uma plataforma totalmente reconhecida a nível mundial. Então, mira, eu abri assim, não, $500, vamos fazer este curso por $500, já? E o que passou? Conversando, falei, mira,
Aí a equipe falou: não, 500 dólares tá bem razoável, Juliana Mira. Quando tem pessoa, tinha menos, não, porque eu tenho vários alunos, não. Eu tenho aí, essas são várias turmas, não. Então, nós outros vamos crescendo com o curso, evolucionando com o curso, não. Então, o equipe conversou comigo e falou assim: Julie, vamos fazer o seguinte, para esta vez. Vamos a ser a 129 dólares. 129 dólares. Quanto é este valor aqui em Lima, Peru? Se for mirar aqui, hoje são vezes 4, dá uns 600 soles. 600 soles, já? Então, aí pensamos: mira, realmente 600 soles tá um custo muito bueno, 130 dólares, 129 dólares, tá um preço excelente por toda a minha experiência, por todo o suporte. Em el curso, você vai aprender las classes de vulcanes, mais de 25 receitas, cada receita uma diferente da outra, receita 3 em 1, a receita que você hace é na liquidadora. Você pode usar água, leite e iogurte. Você não encontra essa receita por aí. Você pode fazer vários sabores, receitas inteligentes. Você pode fazer mini vulcanes, pode fazer quequitos. É muita. E agora, o que estou fazendo? Agora estou cambiando meu curso, que era de um ano, agora vai ser um curso de por vida. Você vai aceder, incluso você que é meu aluno que está aqui, eu também te vou incluir. Mira como sou. No outro curso da outra vez que começou comigo, o curso era de um ano, já? Agora o curso vai ser de por vida, pero solo para estas inscrições, só para desta vez, ok? Então, mira, o curso é de por vida. São mais de 8, tem 8 módulos, não? Vamos ter aí mais de 25 receitas, classes de cálculo, como vender um plano de negócio completito para você desarrollar aí em tua casa, para você aprender de forma sencillita. Pode ver quantas vezes você quiser no vídeo. É através da plataforma de Hotmart. E mira, eu quero saber, e eu vou ser, ó. Ó, Mira, vou falar com o meu cameraman aqui, Mira. Vou aproveitar. Quem quer aí, me escreve que quer que melhore o preço. É? Que está o preço de meu curso a 129 dólares, já? Põe aí na tela quanto é o valor aqui em Lima, Peru, de 129 dólares, por favor. Já? Pero, aproveita, já escreve aí abaixo que vai ser uma oferta irresistível. Vá se quedar a 97 dólares. Todo o curso por 97 dólares. Agora, amiga, agora você aproveite. Porque, mira, e meus alunos que já está dentro do curso, vá ganhar de regalo, vá ganhar o módulo 9. O módulo 9, que é um módulo de slice cake. Agora, o que você não sabe? Que tudo que está aí, eu vou ter mais de 10 receitas, receitas de relleno firme para torta. Então, você que estava aí esperando los rellenos firmes de tortas à la brasileira, esses rellenos de maracujá, de coco, de guindones, já? E tem muitos outros que vai estar escrito aí. Você pode ir em minha página e verificar uno por uno do que você vai aprender. Solo por 97 dólares. É assim irresistível. Não, assim, não é nem que pensar, entendeu? Em esta oportunidade, já? Se você queda pensando muito, melhor. Para você não pensar, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer aqui. Vamos finalizar este aqui, já? Eu vou fazer, esta é por minha conta, ok? Esta é minha responsabilidade. Mira, quem fazer a inscrição hasta mañana, viernes, hoy es jueves en la noche. Usted tiene hasta mañana, viernes en la noche, y va a pagar a 77 dólares. Pone aí, 77 dólares. Pone aí, por favor, na pantalla. Quem comprar hasta mañana, viernes, y acceder al curso Tortas Artesanales a la Brasileira, que va a aprender todas mis tortas artesanales, va a aprender o módulo todito de slice cakes, que é tajadas à la brasileira.
Vamos fazer até 4 vezes. Pode pagar na tarjeta, pode pagar com todos os meios de pago. Se você está em Venezuela, se está em Nicarágua, se está em Cuba, você pode comprar também. Não importa, você pode aceder ao curso. Quem está em Venezuela vai entrar em contato com nós outros e aí eu vou instruir você como você fazer o pago, porque quem está em Venezuela pode pagar por Western Union e também pode pagar por transferência bancária e pagar até por 4 vezes. Então, mira, mostra aí na pantalla novamente. Você pode pagar até 4 vezes de, o valor de 77 dólares. Mira, amigas, é o seguinte. Para você mirar, e clique aí no link que você pode ir lá visitar minha página do curso. Não se paga para lá ver o que há disponível para você, já? Essa oportunidade totalmente é única. Mira aí o que minhas alunas já abaram e como meu curso de tortas artesanais e método Juliana La Brasileira está cambiando a vida de muitas alunas. Essa é uma oportunidade única, já? Então, primeiro está aí o preço. A hora, você que está aí pensando, ai, eu não sei, ai, eu queria, mas eu não tenho plata. Amiga, é o seguinte, quem quer, hace, quem não quer, encontra uma desculpa. Quem quer, hace, quem não quer, encontra uma desculpa. E mira, todos que é bueno em uma desculpa, não é bueno em mais nada. Então, amiga, para de pensar. Esta é a oportunidade que você estava esperando. Mira esse desconto. Se você compra hasta viernes, vai ser de 97 por 77 dólares. E para te ajudar, eu vou te dizer os bônus. Mira, vai aparecer aí na pantalla lá os bônus. Primeiro, vá ter as lives prêmios, lives, classes, as melhores classes, tanto de cálculos que eu ensinei completitas, já? Como começar a ganhar dinheiro, como começar a trabalhar em casa sem dinheiro, ok? Como vender mais em las crises. Vou pôr aí lives prêmios para você aceder quando você quiser e aprender. Segundo bono, mira, esse bono. Planilha de custo, a planilha, se você não quer fazer a conta em la mano, vá ter planilha de custos, já que eu vou ensinar. Outro bônus, terceiro bônus que eu vou dar aqui a você, você vai aprender a estruturar torta alta de cumpleaños com receita completita. Você vai aprender a ser tanto o cake de torta de cumpleaños, prático, fácil e econômico, tá? É outro bônus, como fazer tortas e estruturar tortas altas. Agora, amiga, esta é o bônus dos bônus. Não tem me, eu tenho um curso, é um mini curso, é um talher, é uma classe de 3 horas, completaço, que eu hago a parte, que eu ensino as dicas a estruturar tortas altas. Põe aí o vídeo de eu volteando minha torta. Já? Você pode voltear a torta para barro e a torta não cale. A torta anticaída, que você pode transportá-la e ela não cale, não cale. Mira, esse é um bônus. Amiga, só o preço de 77 dólares, tá praticamente o preço só do que eu vendo este curso de torta anticaídas. Porque esse é um curso caro, já? Então aproveite, eu estou regalando aqui dentro de bônus, já? E por último, Deus meu, já estamos dando muito bônus, já? Por último, vou dar a vocês de regalo de bônus para cambiar aí tua vida como curso. Você quer dar aí de por vida para você trabalhar no meio e fins de ano o curso de panetone gourmet à la brasileira. Não tem panetone relleno? Eu te vou ensinar um curso e neste curso você vai aprender a fazer panetone na batidora, panetone em la licuadora. Relenos, ganache, hecha com água. Amiga, mira, está imperdível. Vá em julianalabrasileira.com. É minha página, julianalabrasileira.com. Aí vai estar os preços de meu curso, tudo que você vai poder aceder é hecho através da plataforma de Hotmart, já? O curso é de por vida. Você pode ver quantas vezes você quiser. É hecho na plataforma Hotmart, é como uma plataforma de universidade. Você vai comprar o curso para aceder em tu correio, você vai receber tu clave
Com esta clave, você vai aceder ao curso, ok? E aí você vai aprender, entendeu? De forma fácil, prática e econômica, como fazer as tortas e como você vender e começar a ganhar tu platita aí hoje mesmo, porque é são tão sencillo que eu ensino que você já pode pôr em prática assim que você tener aceder mi curso, já? Yeah. Mire, essa sim é incrível. Se eu sou você, não perco esta oportunidade, porque é a primeira vez que a louca aqui está te dando esta oportunidade. Não há nada que você vai encontrar que te vai dar tanto acesso, tanta informação para um precinho, mira, tão pequeno. Então, é uma oportunidade única que você está tendo agora, já? Então, se tem dúvidas, perguntas, Romy, por favor, leia. Eu não estou conseguindo mirar o chat aí agora. E a delas perguntas, se puder, por favor, vai respondendo aí por el chat, porque não estou mirando aqui las perguntas, já? A respeito de la receta vai ser enviado em viernes em el grupo de Facebook. Se você quer aceder o curso de tortas artesanais de Juliana, la brasileira, o link está aqui na descrição. Também vou enviar o link do curso através de los grupos de WhatsApp, já? Porque, mira, é um curso, assim, totalmente de qualidade. Agora, amigos, você que está aí indeciso, ai, eu não sei se eu compro, esses bônus estão chéveres, o preço está 77, 5 bônus, torta anticaída, aprender panetón, dê por vida o curso, Deus meu, isso é buenas. Então, seus amigos, eu vou te dar aqui, além que você pode também aí fazer em 4 cotas também, que vai sair aí, te vai ajudar. Mas, entendeu? O preço de 77 é solo hasta amanhã, ok? É muito importante não olvidar. Preço de 77 dólares é hasta amanhã, viernes, ok? Agora, outra coisa aqui que é muito importante, já. Esta, não sei, mira, você tem 15 dias de garantia, já? Então, mira, se você compra hoje, paga 77 dólares, entra em meu curso, mira meu curso, já? E você não lhe gostar, se você tem 15 dias e eu devolvo toda a tua plata, toda. Você simplesmente falar, Julia, não gostei do teu curso, já não quero, não te vou perguntar nada, simplesmente te vou devolver tudo tu plata. Lá, listo? Mira, esta opção é válida solo para quem comprar dentro da plataforma Hotmart, por Western Union, não, já? Então, se dentro da plataforma Hotmart, você tem 15 dias para cambiar de pensamento e devolver, não quero mais o curso de Juliana na brasileira, já? E eu vou devolver tu plata. Agora, se você é está pensando... Como vai ser, não sabe, está em dúvida, não sabe se vai conseguir, não sabe se vai dar certo, não? Há 15 dias, muito pouco, tenho outra coisa, já? Esta, minha amiga, pelo amor de Deus, não existe uma pessoa que te dá tantas oportunidades como eu, de verdade, já? Só o Deus tocando em meu coração para poder eu dar essa oportunidade. Mira, eu vou te dar 30 dias para você tener a aprender as tortas, já? Se você não aprender as receitas, não te funcionar minhas receitas, vou te dar uma consultoria, te instruir personalmente e te vou te dar mais 30 dias. Se no final desses 30 dias não te sair nenhuma receita minha, eu te devolvo toda a tua plata e mais 50 dólares, já? Então, você está aqui, está gravado. É uma oportunidade única o que eu estou oferecendo para você, já? É muito importante, ok? Então, mira, o curso é completo, completo. O curso com mais de 8 modos, mais de 60 classes, 5 bônus, vamos pôr aí na pantalla, as 5 bônus, você vai aprender lives prêmios, vai ter planilha de custo, vai aprender a ser na manita, se caso você não sabe aceder uma planilha de custo, não? Você vai aprender a ser torta anticaídas, mira, a torta que não cale, vai aprender a ser estruturar tortas de cumpleaños. Amiga, e o curso de por vida?
Depois que você vai aprender a ser panetone em casa e na liquidadora, vai aprender a ser panetone na batidora. Amiga, de verdade. Se você não comprar este curso, depois que você aceder meu curso, você nunca mais vai necessitar comprar um curso de reposteria. Entendeu? Então, olha, eu não tenho mais nada a dizer. Esta é uma oportunidade única. $77 para tudo isso. Clica aqui, mesmo que seja por curiosidade. Entra lá no grupo da comunidade Facebook e clica. Tá o link aqui, o link vai ser enviado por os grupos de WhatsApp. Vai lá verificar, vai lá ler o que tem disponível em meu curso, vai lá ver. Clica aí em teu país. Julie, mas quanto és aqui em Argentina? Julie, quanto és aqui em Estados Unidos? Quanto és aqui em Austrália, em Áustria, na Espanha? Amiga, não cobra nada. Você entra no julianalabrasileira.com, tem um botão escrito comprar. Aí você não vai pagar, não. Você clica em comprar, vai abrir uma pantalla de Hotmart. Nessa pantalla vai aparecer o preço do curso aí em teu país. Então, se você verifica o curso, o valor do curso aí em teu país, aí você decide, não, eu compro, não. E mesmo se você comprar, você tem 15 dias para desistir e eu devolver tu plata, se caso você não lhe gusta de meu curso. Mas eu te garantizo que não te vai arrepender-se, já? Então, não, aqui este é o recadito. Eu não tenho assim mais para convencer. Eu não quero convencer. Eu só quero que você veja a oportunidade que você está sendo que você está tendo em este momento, já? Chicas, as inscrições estão abertas oficialmente a partir de agora. Aproveitem, mira, e não é para todos, já? Mira, é muito importante a data, a fecha limite, já? Primeiro, para você pagar $77, você vai ter que comprar até amanhã na viernes, manhã na 31 no viernes, até meia-noite, já? A partir de sábado adelante vai ser $97. E detalhe, as inscrições vão se quedar abertas até próximo miércoles, ok? Não é para sempre inscrições abertas. Eu derro por poucos dias. E também a quantidade de cupos são limitados. Cupos limitados, já? Eu vou fazer para no máximo 100 pessoas, porque eu quero dar atenção para cada um. Eu quero que cada um que entra em meu curso se desarrolhe, cresça profissionalmente, porque eu quero que esta pessoa depois vai falar de meu curso, assim como você viu aí meus alunos. Realmente o curso me funcionou, realmente o curso é buenazo, já? Então, mira, se você quer aprender a ser vários tipos de slice cakes, vários tipos de relleno, mas de rellenos que vai servir tanto para slice cakes como para tortas altas, rellenos firmes, já? Amigos, não perca esta oportunidade, vai estar todo em meu curso. Pero eu quero deixar claro, você entra aí um plano de estúdio e vai aceder de por vida. Isso é muito, muito, muito importante, já? Então, me escreve aí. Quem está aí com dúvida, quem está interessado aí em curso de tortas artesanais à la brasileira, com Juliana à la brasileira, já? Queridos, alguns aí por la hora, que já está avançado, não vou conseguir responder todas as perguntas, pero venho depois e aí eu respondo. Romy, se você pode responder aí algumas dúvidas, algumas coisas me passou, porque eu não sei o que passou hoje aqui em um canal de YouTube, não consigo ver todos os comentários, já? Pero o PDF com a receita vai ser enviado em el grupo de Facebook Comunidade Vivir de Reposteria. O link está aqui na descrição de este vídeo e também está escrito aí em los comentários del chat. Também vai ser enviado em los grupos, já? E o link também da página de venda, já? Então, em este momento, eu quero agradecer a todos vocês, já? Mirem, aqui está nossa tarrada, já? Perfeita, linda, maravilhosa. Aqui entrego a receitita linda, maravilhosa, que é só você a ser e vender. Você que já vai a ser e vender,
Você já me envia por WhatsApp, em minhas redes sociais, que vai encantar ver tu desarrollo, já? Agradeço muito todo o tempo de vocês por estar aqui esta noite comigo. Espero que te sirva muito o conteúdo que he passado. Se tem qualquer dúvida, só escrever-me. Muitíssimas graças, já? Buenas noches, buen descanso e nos vemos em la próxima classe. Vivo acá en Lima, ya tengo 4 años en este bello y hermoso país. Soy la creadora de Antojos RG y Tortas Mía. Junto a mis hijos y a una persona especial, hemos hecho nuestro emprendimiento posible. He tenido la oportunidad de conocer a Juliana la brasilera, y aprender de ella e implementar varias de sus técnicas, de sus recetas, como buttercream, rellenos, masas y bueno, muchas cosas más. La cual ha sido netamente rentable para mi negocio y de verdad la recomiendo al 100%. Todas sus recetas y todo lo que ella implementa. No, ya yo tenía un año haciendo torta. Yo hago tortas frías de envase, rectangulares de 16 onzas. Y hacía de brownie con chocolate, brownie con arequipe, de vainilla con arequipe, de brownie con Oreo, pero siempre hacía esas mismas, porque yo había hecho otros cursos online, pero me daban recetas y las recetas no me gustaban. Yo las daba con los otros clientes y los clientes que no les gustaban, entonces siempre me quedaba en lo mismo. Sí, sí, ayer hice de parchita y les encantó, con un almíbar de parchita, así como el de naranja. Ajá. También hice de naranja y le encantaron a mis clientes. La de chocolate también, todos los volcanes, todos los chocolates. Y quiero hacer la de prestigio, las de coco, porque como estamos en Semana Santa, ahorita viene la Semana Santa, aquí se come mucho dulce de coco y quiero hacer las de coco.
Pero a otra pregunta que tengo así, con mis recetas que usted empezó, usted empezó a vender más, usted tuvo más ganancia en tus productos, usted vio que tus clientes le gustó más las recetas. O que usted tiene a me decir sobre las recetas, los clientes y el sabor? Sí, les gustó muchísimo, por lo menos todo el mundo le encantó el pot de chocolate. Le encantaron. Y en cuanto a las demás recetas, les encantaron a mis clientes porque ellos siempre me decían, ay, pero no hay otros sabores, de los clientes que les gustan los cítricos de limón, de parchita, ah, también hice la de limón. Ay, Sí. Pero no, excelente. a mis clientes les encantan las de parchita, la de naranja, el fudge de chocolate, la base blanca también les encantó. Sí, han crecido. De hecho, ahorita estoy haciendo un descanso porque estoy probando las recetas nuevas. Pero hace 2 semanas atrás que comencé, duré todos los días hacía torta porque todo el mundo me pedía volcán. ¿Cómo ha mejorado tu negocio ahí con mis recetas, con el curso de tortas artesanales? ¿Cuál ha sido su opinión? ¿Fue positiva, negativa? ¿Cómo te va? Súper positiva porque son muchas recetas. Son bastante variados, cítricos, incluso la de que no tiene gluten. Todas esas me encantaron. Todavía no las he hecho porque, bueno, poco a poco voy haciendo unas por una. Pero Sí. hay una variedad grande, entonces puedo abarcar a muchos clientes. Y eso era lo que a mí me faltaba, porque yo solo hacía chocolate, chocolate, chocolate y vainilla. Y entonces ahora, como tengo esta variedad tan grande, entonces se las puedo ofrecer a mis clientes y satisfacer todas sus necesidades. Ay, excelente. ¿Y financieramente mejoró para ti financieramente? Hace 2 semanas atrás yo decía, ay, Dios mío, ¿cómo moví plata? Ah, Dinero. qué Porque bueno. hacía torta todos los días hacía torta y todas se vendían. Ah, entonces no se malogró tortas en casa de Yarlin. No hay tortas malogradas. Bueno, yo antes hacía y la salía a vender. Pero ahorita, como mucha gente le llama la atención el volcán, porque bueno, yo hice videos de cómo cuando picaba el volcán salía el chocolate, entonces la gente le gustó mucho y me hacen pedidos. Ahora prácticamente trabajo a base de encargos. O sea, me encargan, yo quiero una de parchita o una de chocolate o una de un volcán chiquito, porque también los hago pequeños y más o menos grandecitos. A veces me dicen, ay, no, es que no tengo para ese grande. Y yo, no, no importa, yo tengo uno más pequeño también. Eso, Un precio ¿no? más accesible. Ah, eso es excelente, ¿no? Pero mi pregunta es, ¿las tortas que usted está vendiendo hoy están más caras do que usted vendía o está más económica do que usted vendía? Pero yo ahora gano más porque gasto menos. Ah, excelente. O Ah, sea, excelente. no tengo que Excelente. comprar el café. Yo antes utilizaba café, leche, todas esas cosas y ya vinagre para hacer la leche, para que la leche se cortara. Sí, exacto. Ya no compro nada. No, solo la Queda igual de economía de sabroso. la leche y la economía de la cantidad de a veces de huevos, ¿no? También porque a veces usa muchos huevos, ¿no? Pero como yo empecé a hacer tortas cuando él estaba pequeño, porque era lo que necesitaba en ese momento de pandemia, se me hacía demasiado difícil. Y más de una vez pensé en dejar de hacer porque, ay, no, era demasiado. A veces estaba pendiente de la torta, que no se me quemara, que no llorara porque tomaba pecho todavía. Pero ya no. Ya él ahora se queda tranquilito y bueno, lo único malo es que se quiere comer todas las tortas. Ah, los míos también, los míos quieren comer todo. Pero Sí, dice cuando hago. a pregunta Mío. es, ¿valeu? ¿Compensó? ¿Es gratificante trabajar y estar con él en casa? Claro, porque por lo menos aquí los maternales son sumamente caros. Entonces es una plata que uno se ahorra y así uno también se queda con ellos porque están muy chiquitos como para uno mandarlo a una escuela, a un maternal. Entonces siempre están con uno. Ay, qué chévere. Sí. Ay, qué lindo. Ay, qué lindo su hijo, me encanta. Olá, buenas tardes. Hola, Olá. Como é bom ver Dios la te cara. O que usted hacía antes de me conocer? ¿Usted já era reposteira ou empezó a hacer tortas depois que me conoceu?
A mí siempre me ha gustado la cocina, la repostería. Hacía, pero nunca había hecho para vender, siempre para comer. Y no, o sea, no, yo soy licenciada en actividad física y salud. Y hacía, pero era para mis hijos, para comer en casa, o para mi familia. Pero ahora sí lo estoy haciendo para vender y me funciona. Me pareció porque yo era un tipo de que por lo menos me gustaba algo y lo hacía. O sea, pero esta vez usted me dio la idea de que con una sola masa puedo hacer muchos sabores. En cambio, yo tenía una receta para una receta para otra receta. Entonces eso me volvía loca. Pero ahora no, porque ahora con una sola puedo hacer muchas. Yo no hacía una torta si no tenía leche. Si no tenía leche, no la hacía. Entonces, ahora no, ahora quedan súper deliciosas y con agua. Pues de, ¿no? Y no se pone dura. No, no le, no, o sea, no les he dicho que es con agua. Vendo más que todo son los volcanes y los bizcochos. Pero ellos no saben qué es lo que le he hecho. Igualito me dicen que no les empalaga y que son súper deliciosos y no se pone duro. Excelente, perfeito. Entonces, mira, como es la cultura, né? Se a persona não sabe, come, é perfeita. É melhor não dizer, já? Continua vendendo tu torta rica. Super útil. Gracias. Sí, se nota muchísimo. Y no es costoso, o sea, todo es súper barato y también que no ahorro mucho tiempo porque ya las cremas, todo lo tengo preparado para los volcanes. Y la crema esa que es como la chantilly, el buttercream suizo, también es increíble porque es que hago las cosas y puede durar en la nevera que solamente no tengo que complicarme mucho. Eso me encanta. Porque la probé y como volviste, como te digo, me pareció súper económica y muy, muy fácil, demasiado fácil de hacerla. O sea, entonces puedo hornear y la puedo dejar también 2, 3 días afuera de la nevera que no hay ningún problema. Y igualito si las meto a congelar, o sea, eso fue lo que me motivó, lo fácil y lo económica que son también. O sea, que no tengo que estar pasando todo el día, voy a hacer una receta, bueno, esto y lo otro. Ay, después tengo que hacer otra receta. No, puedo hacer todas de una vez y tenerlas ahí. Es muy fácil y práctico. Os clientes reclamaram de tus preços, do que você vende. Você vê que tus preços hoje aí são mais No, econômicos ou não? como apenas estoy empezando, los tengo en 29 mil pesos los volcanes. No es mucho, pero como yo, como no, prácticamente no es que estoy regalando el trabajo, pero quiero ir empezando para ganar más clientes y más clientes y así hasta ya después llevarlo más caro. No, desde la primera vez que la hice me encantó, me salió súper bien. Lo único era que por lo menos hay veces era el agua que yo decía, pero ella dice que tiene que estar aguadita. Entonces, eso era lo que yo, bueno, no importa. Ella dice una taza y una taza la echaba. Porque siempre la mezcla me quedaban era espesa. Pero cuando comencé desde la primera vez que hice la receta, que yo la hice con las mismas medidas que usted me dijo. Y me salió de una vez muy buena. Y desde que la probé, o sea, me encantó. Yo dije, no, mira, o sea, no, no le hace falta la leche, no le hace falta nada. Ay. Y el fondé, también desde la primera vez que lo hice, también me encantó. Me quedó bien. Lo único que le eché más cacao para que lo dejara un poquito más oscuro. Pero no, todo es increíble. E tus clientes, o que diz do sabor do fudge de chocolate de la brasileira? Dicen que es muy bueno, muy bueno. O sea, no empalaga, no es así, achocolatado, dulzoso, no. O sea, todo queda. Yo le echo un poquito de glucosa y queda súper bien. Y me dura mucho en la nevera. Sim, a Cuando no. glucosa hace durar mucho, ¿no? Dá mais brilho também. Para quem vai decorar com vulcão, exatamente dá mais brilho. Por isso, nossa conversa. Correcto. Es muy bueno, de verdad. Muchísimas gracias, Juliana,
por tus recetas, por tu conocimiento. Me han servido muchísimo. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Yuleida Bravo, desde Mérida, Venezuela. Agradecida con Dios primeramente que me permite estar acá. Soy repostera hace 8 años graduada, pero hace 20 años que practico la repostería. También vendo yogures artesanales y tequeños congelados. Anteriormente tenía un restaurante, una pastelería, pero las recetas de Julia han sido excelentes y de bendición. Son fáciles, económicas, ricas, muy funcionales, de verdad que sí. Han funcionado mucho en mi negocio y actualmente mis recetas cambiaron. Ahora solamente hago las recetas de Julie. De verdad que los clientes encantados, es una receta, son muchas recetas que funcionan. Funcionan de la mejor manera, tanto la de zanahoria, la de chocolate, la de vainilla, son excelentes, excelentes de verdad. Y agradecida, agradecida porque no solamente todo lo que he podido aprender con todos los videos, con todas las clases que ha dado Julia, no solamente aplican para la repostería, pues yo he podido capitalizar mi negocio en cuanto a los congelados, a los pequeños congelados que vendo, en cuanto al material de los yogures, cómo uno comprar el material, cómo uno ir poco a poco capitalizando su negocio. De verdad que cada vez que, en cada video que uno ve de Julia, uno aprende algo nuevo. Gracias por compartir todas sus experiencias. De verdad, estoy hace un año en esta ciudad nueva, estoy comenzando y de verdad que los clientes están muy muy contentos de estas nuevas recetas. De verdad que quedan, pero y esto, o sea, no, rinde mucho las masas, se gana mucho dinero. Estoy feliz de verdad y agradecida con Julia. De verdad que el Señor la bendiga grandemente por todo el esfuerzo que está haciendo y que vengan los éxitos. De verdad que sí, pienso que el Señor va a bendecir a Julia de una manera sobrenatural por todas esas ricas bendiciones que está compartiendo con tantas mujeres a nivel mundial. Y de verdad, gracias, bendiciones, éxito, Julie.